showzaço da Josiara, né, gente? Depois desse show incrível, a gente vai receber uma mesa super importante que vai discutir políticas de reparação étnico-racial e de gênero. E para fazer essa discussão, a gente está trazendo duas especialistas na área, que são ninguém mais, ninguém menos do que Denise Ferreira da Silva e Fátima Lima. Todas e todos, né? Eu estou super feliz, né? Mais uma vez aqui no Festival UOL. Dessa vez, né, um encontro muito, muito especial, eu acho que especial para mim, especial para muitos e muitas de nós, que é uma conversa hoje com a intelectual negra Denise Ferreira da Silva. O pensamento da Denise, ele tem reverberado, né, bastante em diferentes contextos aqui brasileiros, não apenas no campo das artes e das performances negras, vou dizer assim, mas eu diria também no âmbito filosófico e das ciências humanas e sociais. Então, é uma honra enorme, assim, fazer essa conversa. Eu sou uma leitora das obras, né, da Denise, das entrevistas, enfim. Eu acho que uma primeira pergunta, Denise, que eu colocaria assim, quem é essa multiplicidade Denise Ferreira da Silva? Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer o convite para fazer parte desse festival importante, desse encontro importante, e também agradecer a Fátima Lima, professora Fátima Lima, por topar e fazer essa conversa para o festival. Bom, essa é uma pergunta impossível de responder, eu não sei quem é essa pessoa, mas eu posso dizer um pouco rapidamente, mais rápido que eu puder, alguns elementos da minha vida e da minha trajetória. Eu nasci no Morro do Pasmado, eu cresci na Vila Aliança, por causa do trabalho e sacrifício dos meus pais, da minha mãe, principalmente, mas do meu pai também, eu fiz... fui fazer sociologia na UFRJ, no IFIX, e em 1986 eu entrei no Centro de Estudos Afroasiáticos dentro de um programa não oficial de ação afirmativa financiado pela Fundação Ford, e o programa estava destinado a treinar pesquisadores negros na área de ciências sociais de primeira linha. É interessante, e a gente pode continuar conversando sobre as ciências sociais naquele momento, estou falando dos anos 80. E em 1991, a Fundação Ford, como parte daquele programa, criou uma bolsa de doutorado para também de ação afirmativa para estudos afro-brasileiros, não oficialmente designada para negros e negras. E foi um concurso, eu passei, e a vantagem daquela bolsa que ela incluía um curso de inglês nos Estados Unidos, né? Que sempre, a gente sempre foi o impedimento principal. Então, eu passei nesse concurso, fui fazer o doutorado nos Estados Unidos. Eu comecei em 92, terminei em 99, e em 1999, não, 98... antes, um pouco antes de terminar, eu fiz um concurso para professora assistente na Universidade da Califórnia, em São Diego. Aí eu entrei, fui contratada e fiquei lá até 2010, quando, como já como professora associada, com efetivada. Também apliquei para uma posição da cadeira inaugural de ética na Escola de Administração de Empresas da Queen Mary, da Universidade de Londres. Aí eu fui para Londres, fiquei lá 5 anos. E em 2015 eu vim para o Canadá. Tinha uma posição também de professora titular no Instituto de Justiça Social. E, bom, aí eu vim para cá
Cheguei em 2015. Desde 2016 eu sou diretora do Instituto. E aqui estou, falando com vocês da reserva indígena Musqueam, né? Porque a Universidade de British Columbia fica nas terras ancestrais não cedidas da nação Musqueam, e eu vivo na reserva. Eu pago aluguel aos donos da terra. E sou muito agradecida pela hospitalidade. Maravilha, então, Denise. Eu acho que eu me encontro, né, também de vários lugares com você. Eu também fiz Ciências Sociais na Universidade Federal de Sergipe. Depois eu fiz um mestrado em Antropologia na Universidade Federal de Pernambuco. E acabei fazendo um doutorado aqui no Instituto de Medicina Social. Nem imaginava vir morar no Rio. Eu já era funcionária da Estadual de Alagoas. E por algum motivo, que eu acho que também é de uma ancestralidade imanente, a vida me trouxe aqui. E hoje tem um lugar muito especial para mim, né, que é ser professora num programa de mestrado que funciona aqui no CEFET, né, no Maracanã, que é o mestrado em relações étnico-raciais. O mestrado é muito interessante eu trazer ele um pouco aqui, né, porque ele é um mestrado que, hegemonicamente, os estudantes são negros e negras, racializados, né, indígenas, principalmente das favelas, das comunidades, da baixada, da periferia. Então, nos últimos 5 anos, eu me tomei profundamente pelo que eu estou chamando de um pensamento racial crítico, né, e sua obra chega para mim também no meio disso tudo, né, como uma leitora que não é do campo das artes, que não é do campo da performance, e ela tem contribuído muito. Uma obra com camadas de densidades muito interessante, né, um pensamento muito instigante. E tem, a gente agora, você tem ideia, tem um grupo de pesquisa que se chama Ori, né, com estudantes, e agora, durante esse período de quarentena, a gente fez a leitura, né, de parte considerável da dívida impagável. E cria um impacto enorme. Você tem ideia do que é a ideia da luz negra que você traz? É impressionante, né, como esses conceitos intercessores, eu não sei como você tem colocado, eles vão mobilizando muito uma intelectualidade negra, jovem, né, que tem apontado com muita força nos Brasis e aqui no Rio de Janeiro, também a partir da entrada nos programas de pós-graduações. E aí, conversar um pouco, né, sobre a sua obra, as suas obras, seus escritos, acho que principalmente esse que chega recentemente traduzido, que é A Dívida Impagável, né, tem um título muito instigante. E não apenas nesse livro, mas também na entrevista, né, que a revista DR fez a tradução, e eu tive o prazer de fazer a curadoria com a Cíntia Guedes, você traz o tema do fim do mundo, né, o fim do mundo como o conhecemos. E traz isso, né, numa complexidade muito grande, pensando muito, né, a falência desse projeto moderno, a falência desse sujeito nacional, a falência, né, do universal, da separabilidade, da determinabilidade, enfim. E numa comunicação muito grande com uma complexidade maior que a Terra, que é a Gaia, né, que é a Pachamama. E aí eu tenho pensado muito também nos Brasis, quase que numa pergunta, né, o que é pensar o fim do mundo como conhecemos nos Brasis, né, principalmente esse Brasil de uma devastação impressionante da Amazônia e agora recentemente dos incêndios, né, no centro-oeste, destruindo parte considerável do Pantanal. Eu acho que isso vai de encontro muito, né, a ideia de separabilidade que você põe em xeque. Aí quase que era começar a conversar com você, né, desse lugar, acho que do lugar do festival, né, o Festival UOL circula muito, né, pelas comunidades, circula muito pelos coletivos de favela. É o que é pensar, né, dos Brasis ou desse Rio, o fim do mundo como conhecemos, que você, né, desenvolve tão bem, né, nas suas inquietações filosóficas, vou dizer assim. Bom, é um pouco incrível, né? Você estava falando, Fátima, e aí você me lembrou, eu me lembrei de novo, que
não sei, 30 anos atrás, mais de 30 anos atrás agora, quando eu estava na universidade, tanto no, na graduação como na pós-graduação de FIX, pensar no mestrado sobre relações étnicas e raciais era impossível, né? As ciências sociais não se importavam, né? O discurso mais geral era de que a área de relações raciais ou de relações étnicas não era intelectualmente importante, interessante ou instigante. E eu tive a sorte de trabalhar com os poucos pesquisadores da época que estavam envolvidos nessa área e também numa conversa muito próxima com o movimento negro, uma conversa próxima, difícil, às vezes fácil, complicado. Eu tive o prazer também, embora eu na época eu era criança, né? Criança, de conviver num espaço com Lélia, com Beatriz, com Helena Teodoro, com Joel Rufino. E eu acho que de uma certa forma, embora naquela época eu era uma criança, para mim, de uma certa forma, o meu pensamento foi constituído por esses três mundos, né? O mundo da Vila Aliança, onde eu cresci, e onde a minha família continua, o mundo do IFIX, da sala de aula, onde eu não pertencia, e os outros poucos estudantes negros nós não pertencíamos, e o mundo do estudo das relações raciais e estudos afro-brasileiros. E eu acho que para mim, embora eu não tenha articulado isso imediatamente, demorou muito tempo, eu tive que escrever o meu primeiro livro, Toward the Global Idea of Race, para me dar conta disso, porque essa conjunção, e também tinha o mundo do Partido dos Trabalhadores, ainda tinha aquele quarto mundo político e do movimento negro. Então, esses quatro mundos, de uma certa forma, criaram um espaço, um buraco sem fim, porque eles não se encontravam, né? Eles não um não fazia sentido do outro, os quatro não se encontravam, um podia fazer sentido do outro de forma violenta, pensando nos estudos acadêmicos sobre as comunidades negras como a Vila Aliança, às vezes numa aliança importante, quando os acadêmicos e a militância do movimento negro se encontravam, os acadêmicos da área, ou um espaço, um gap impossível, que era a sala de aula no IFIX da Universidade Federal, onde os estudantes, e não eram todos de classe média alta, sobrenome de rua, blá, blá, blá. Então, o fim do mundo, como conhecemos, eu poderia descrever, desculpa, essa frase, essa declaração, também um pouco como uma tradução da impossibilidade e das possibilidades, né, dos anos 80, agora, né, agora que a gente está aqui, 30 e muitos anos depois, a gente pode contar um pouco essa história. Mas falando mais diretamente em relação à sua pergunta, O fim do mundo como conhecemos, para mim é uma chamada para uma redecomposição, é uma chamada para a descolonização, para o retorno do valor total extraído de terras indígenas e expropriado de corpos escravizados, de pessoas escravizadas, mas é uma chamada a uma recomposição, né? É o que a poética feminista negra preta faz. Existe, como ela está orientada. Mas claro que tem espaços que fazem parte disso. Então, esses espaços incluem aqueles ao nível da imaginação, ao nível da existência, né, da imagem de existência, que pode comportar um pensar, e também de uma outra forma de pensar, que inclui descrição do que existe, do que acontece. Então, são redecomposições que, ao acontecer, elas trazem o fim do mundo como conhecemos. Então,
Para mim, essa é uma chamada ao fim do mundo da separabilidade, ao fim das dicotomias que a separabilidade sustenta, dos juízos de valor que essas dicotomias permitem, das violências e violações, né, da conquista, da colonização, da escravidão, que facilitaram, que levaram à constituição dos Brasis, né, e desse mundo. Então, uma das coisas subentendidas nessa chamada é uma imagem do Brasil ou dos Brasis pensado principalmente de forma jurídica e ética. E econômica também. Mas não somente da forma ética, que nos dá as representações dominantes de raça existentes no Brasil. Então, pensando esses Brasis tendo de um lado. E eu estou simplificando aqui, mas só para fazer um pouco de sentido. De um lado, a cidadania indígena, do preto, do pobre, das pessoas nos centros urbanos, nos reais, nas zonas rurais. E também da economia, por outro lado, né? Agrária, industrial e economia de serviços. Então, para mim, não dá para entender a devastação, a precarização e a indiferença, né? Incluindo em relação a direitos, né, que os governos brasileiros têm para com a cidadania, sem relacioná-la imediatamente com a economia. Na forma como o Brasil participa economicamente do capitalismo global, tanto no momento colonial, né, do capitalismo comercial, mas também do capitalismo industrial do século XX. Mas também agora, pensando nesse começo do século XXI, 21, como o Brasil está participando numa combinação de uma volta, né, a como é que se fala, a economia agrária, a agropecuária, que está por trás dessas queimadas, e também da mineração, do extrativismo, que de uma certa que uma forma esses são centrais, né, para essa economia digital do capitalismo financeiro. Então, de um lado, para mim, a figuração dos Brasis é essa, e por outro lado, então, dentro dessa figuração, operam os conceitos éticos que regeram, que dominaram, que definem o pós-iluminismo. E esses conceitos são o conceito de humanidade e o conceito de racialidade. E esses conceitos são os que informam decisões administrativas, decisões de gestão, o cálculo, né, que sempre parece sacrificar a cidadania para atingir os objetivos econômicos, né? Então, a humanidade, como princípio ético, tem essa tarefa de limitar esses danos, né? Mas ela só se aplica à parte da população brasileira, não à cidadania a qual eu mencionei. A essa cidadania se aplica a racialidade que autoriza não só a expropriação, a exploração do trabalho, mas também o genocídio e a obliteração. A cidadania do Brasil é definida racialmente. E não é por acidente, né, que a maioria está numa situação precária de destituição. Então, eu acho que o fim do mundo, como conhecemos, significa uma chamada para contemplar um outro problema ético, onde nem a humanidade nem a racialidade operam como determinantes das decisões jurídicas, econômicas, de gestão. Claro, tem sempre um problema, né? Porque quando a gente quer uma outra coisa, parece assim, então a gente abandona, a gente não faz nenhuma demanda, a gente não conserta essa situação e parte para construir um outro mundo. Claro que não, né? Essa é uma ilusão que eu acho que várias gerações passaram por versões distintas dessa ilusão. Então, eu acho que ao mesmo tempo que a gente demanda, que a gente vive, porque o fim do mundo como conhecemos não é uma demanda, é só uma maneira de existir no mundo. Não é alguma coisa que se peça ao Estado. O que a gente demanda do Estado, na verdade, é a proteção da integridade física, a redução da precariedade, né? Então, mesmo que essas estruturas liberais, que no Brasil nunca funcionaram muito bem,
Nem que eu, não que as estruturas liberais funcionem bem, mas no Brasil elas não funcionaram muito bem. Mas enquanto elas estiverem de pé, então a gente tem que forçá-las a realizar a sua autodescrição, tanto através do uso dos seus mecanismos jurídicos de proteção, como seus mecanismos positivos administrativos de proteção, de justiça, para justiça substantiva. Então, então, ao mesmo tempo que a gente precisa começar a viver nesse mundo diferentemente, a gente também tem que manter e continuar as demandas a outras formas de existência que tornem a vida, a existência do planeta, a nossa existência, a existência de todas, mais humanos e mais humanos no planeta, melhor. Que mais me toca profundamente, né, nessa ideia do fim do mundo, eu acho que é uma coisa que tem ressoado com muita profundidade aqui nos Brasis, né? Eu gosto muito dessa coisa dos Brasis por causa das complexidades, inclusive das complexidades raciais. É muito o que você coloca, né? É a dialética racial, como você coloca a subjugação racial. No coração desse projeto do fim do mundo como o conhecemos. E outra coisa que me chama muita atenção, né, e eu acho que essa primeira observação ela tem uma importância muito grande, porque ainda é muito forte aqui, mesmo que tenha um mestrado em relações étnico-raciais, né, mas é muito recente ainda como a discussão da racialidade de uma forma mais profunda e complexa. Ela tem se acentuou muito recentemente. E ainda há uma negação da racialidade, tanto do ponto de vista investigativo, quanto do ponto de vista realmente político e ético, como você coloca. Né? Talvez o Brasil seja um país, ou os Brasis, que talvez opere muito ainda numa negação, né? Muito mais do que qualquer outra construção em relação a isso. Eu acho isso tem uma força enorme. E também, né, quando você traz também um programa ético nessa ideia que é de descolonização, que também na minha ideia tem um esvaziamento muito grande. Também entra com muita força a ideia de descolonização, decolonização, enfim. Então, eu acho, e também se esvazia de um certo sentido realmente do que é pensar o que significa realmente descolonizar. Eu acho que você toca justamente, né, no fim do mundo, como nós conhecemos, né, no fim da subjugação racial, na destruição dessa dialética racial, né, e na reinvenção de um outro mundo. Eu acho que, como você coloca muito bem na entrevista que foi traduzida na revista BR, resta saber se esse novo mundo é um mundo completamente novo ou quais são os elementos desse mundo que vão perfazer a possibilidade de um outro mundo. Eu acho que isso é uma questão, eu penso que é uma questão aberta e sem resposta. Mas uma outra coisa que eu tenho pensado também, né, nas coisas que você tem escrito, que eu acho que ressoa com muita força aqui no Brasil, tem sido muita essa discussão que você faz, né, das vidas negras ou do sujeito, da sujeita negro e negra nos limites da justiça. E recentemente eu escrevi um artigo junto com a minha companheira e que justamente entra uma parte do título o Parem de Nos Matar. Vem discutindo bionecropolítica, traz a ideia de americanidade, mas trouxe essa frase. E quando eu comecei a ler muito as suas coisas, né, e você provocar muito isso, eu fiquei realmente pensando essa questão que você traz quando você pergunta tanto por trás de Parem de Nos Matar quanto de Vidas Negras Importam, né, quando a gente pergunta quem é mesmo o sujeito, a sujeita, né, que emerge por trás de um enunciado como esse. E também fiquei pensando nos regimes de autoridade racial, os regimes de enunciação, de fala, né, e os regimes de escuta, e pensando como isso vai entrando com força também aqui nos Brasis, vai entrando com força em diferentes movimentos, né, onde você vira uma hashtag, vira. Queria discutir um pouco com você como você tem visto isso, né?
quais os efeitos e os limites, né, desses enunciados, né? Parem de nos matar e vidas negras importam. Onde são possíveis de produzir efeito, onde, na verdade, precisam de uma reflexão crítica e essa pergunta mesmo. Né? Porque eu acho que quem tem colocado muito isso aqui, a Tula Pires, tem colocado isso, inclusive a inviabilidade de pensar por dentro do jurídico. Você faz uma discussão brilhante, né? Brilhante por dentro da lei, né? Ou da insuficiência da lei, de realmente abarcar, né, o sujeito político, racial, o sujeito negro ou o sujeito negra. Então, talvez a gente pudesse conversar um pouquinho sobre isso, porque isso, de alguma maneira, vai tomando muito a fala da juventude aqui. Só para concluir mesmo e arrematar um pouco, agora, recentemente, a Andresa Jorge, que é coordenadora da Casa de Mulheres da Maré, ela publicou um texto chamado A Morte, né, naquela série que a N-1 começou a publicar no Brasil, chamada Pandemia Crítica. E ela, né, como essa mulher favelada, né, no final ela inverte, né, o pare de nos matar e ela coloca em primeira pessoa, né, Andresa, é preciso que você pare de se matar. Né? E aí ela retransforma esse enunciado, né, e outras coisas mais, mas indo muito, né, em cima desses regimes de enunciação que são perpassados por relações de poder, né, e por uma autoridade racial, entre falar e ouvir, entre falar e escutar. Queria te ouvir um pouco sobre isso, assim, que é muito instigante a forma como você reflete sobre isso. Primeiro deixa eu responder um pouco ao seu comentário sobre, inicialmente, o fim do mundo, como conhecemos. Claro que está tudo muito ligado, mas em relação à negação da racialidade no Brasil. Eu acho que se trata, tem no Brasil explicitamente, tem uma negação da própria violência racial como tal, ou da expropriação econômica como tal, como racial, né? Então todo mundo é pobre, não sei o quê. O regime ético, como a imagem das estruturas políticas liberais, não, elas não comportam a racialidade, né? Porque elas são constituídas assumindo essa posição, de enunciação do sujeito transparente, que sempre foi descrito explicitamente como um sujeito branco europeu do pós-iluminismo. Então, tem a especificidade histórica do Brasil e tem a especificidade histórica, é um exemplar do contexto do pós-iluminismo mais geral, que na verdade postula a nossa morte. Né? Então, essa posição da primeira pessoa do singular, ela, quando a gente a ocupa, de forma que o poder atribuído e o poder inscrito nessa posição não se atualiza, ele não se concretiza e, em geral, quando a gente ocupa essa posição, indiferença é a melhor resposta, porque a violência, geralmente, de uma forma explícita ou implícita, ela vem. Agora, e essa não, é uma questão sobre a qual eu reflito pensando no afropessimismo, por exemplo. A gente pode começar a pensar, um programa, de ação, uma prática, uma resposta que no fundo seja uma demanda para ocupar essa posição, para que essa posição nos comporte, ou a gente pode se plantar em frente a essa posição e questioná-la, e ao mesmo tempo mudar, virar, abrir, né, tipo assim, né, para uma outra forma de existir. Vidas negras importam. Para mim, essa frase senta no centro dessa problemática. A demanda para que vidas negras tenham importância é a demanda que, de uma certa forma, ainda senta, está pedindo para ocupar essa posição de primeira pessoa, a posição do sujeito transparente pós-iluminista,
essa posição que é para qual a humanidade é o significante, o significado ético, nessa posição que escapa à força natural da racialidade. Mas quando a gente senta, quando a gente faz essa demanda, duas coisas acontecem, né? De um lado, vem a resposta, a humanidade é universal e ela já abraça todo mundo. E se a proteção dada pela humanidade não te compreende, não é falha da humanidade, é falha sua, né? A falha moral, intelectual de pessoas pretas, indígenas, etc. Então, essa posição vai sempre ser, vai sempre nos retornar aonde nos encontramos diante do horizonte da morte. Agora, o que eu acho importante na Vidas Negras Importam, como o movimento aparece, cresce depois do assassinato de Mike Brown em Ferguson, é o fato de que ela não necessariamente te dá essa primeira pessoa do singular, né? Ela pode ser, você pode ouvir essa frase e imaginar que tem um outro lugar de anunciação onde vidas negras importam, né? Ou você também pode olhar para ela nessa posição de confrontação, dizendo, ah, vidas negras não importam? Não, vidas negras importam, né? E aí elas abrem para, eu acho que as possibilidades né, que ficam, que são contempláveis desde aí, são muitas, mas também são complicadas, né? Porque, como eu falei antes, como a gente sabe, a gente não pode dizer que vidas negras importam desde lá, se lá não descreve as condições dentro das quais a gente existe nesse momento. Mas eu acho que o mais importante, talvez, seja a necessidade de um pouco de explorar, de abrir, de se perder um pouco dentro das complexidades que ficam, que se tornam explícitas quando a gente pensa em vidas negras importam desde essa posição de confrontação, né? Porque aí, no momento da confrontação, várias coisas acontecem, incluindo a realização do quanto nós estamos investidas nas estruturas de violência, né? Por exemplo, uma das questões que ficaram, que estavam sendo levantadas, circulando aqui quando eu mudei para o Canadá, foi a questão entre indigenidade e racismo antinegro, colonialismo e racismo antinegro, e como as demandas que populações negras e populações de cor fazem ao Estado colonial, Estado colonial, não tem como, não dá para traduzir isso agora, elas estão, na verdade, elas reforçam o Estado, elas legitimam o Estado, né? Então, por exemplo, essa é uma contradição com a qual a gente vive. Não tem como... só tem uma maneira de resolvê-la. E essa maneira é o fim do mundo como conhecemos, a completa decolonização. Mas como esse fim do mundo como conhecemos também é um descritor de um horizonte ético, então, ele também orienta esse posicionamento em relação à infraestrutura e às estruturas liberais sobre as quais eu estava falando. Mas deixa eu voltar. Então, eu acho que é fundamental que a gente atenda à complexidade e as contradições. Mas atendendo à complexidade e às contradições, a gente também pode identificar os momentos onde o que está sendo apresentado seja, no qual seja contraditório
Né? Então, por exemplo, Vidas Negras Não Importam é contraditório desde o ponto de vista ético, que assume que a humanidade é o único conceito. Vidas Negras Importam não é mais quando a gente complexifica o programa ético e realiza que a racialidade está operativa ali. E ela está operativa tanto para justificando violência total, mas também indiferença, como a gente está vivendo agora com essa pandemia global, né? Onde o Estado está matando, deixando morrer. Eu acho que é muito profundo isso que você coloca, Denise. Eu acho que isso cola realmente com esse tempo pandêmico, né? E pensando nesse tempo pandêmico, que foi até a pauta do outro festival UOL, eu até discuti um pouco isso, e eu acho que aí o Redes da Maré e várias favelas e várias comunidades, principalmente as mulheres, e as mulheres negras e racializadas, elas têm respondido, né? Eu acho que não tem como ler esse tempo pandêmico sem a lente da racialidade genderificada, vou colocar assim, é impossível ler, né? E quando você vem para um contexto como o Rio, por exemplo, São Paulo, ficou muito evidente, né, a organização das favelas e comunidades, em todos os sentidos, desde da máscara, né, das costureiras, à triagem das pessoas com suspeita de Covid. Paraisópolis, por exemplo, botou uma ambulância em cada entrada da comunidade, e a ambulância bancada pela própria comunidade, as escolas viraram centro de triagem e também de isolamento de suspeitos e suspeitas do caso de Covid-19. Enfim, eu acho que tem uma resposta aí que não tira o lugar, né, e o papel do Estado frente a essa crise sanitária, que eu acho que também não tem uma romantização disso daí. E aí, pensando um pouco, né, nessa cena, né, de resposta a Covid-19, pensando um pouco também em uma conversa recente, né, que eu não consegui assistir ao vivo, mas eu assisti depois, que você fez essa semana aqui no Brasil, no curso de extensão Introdução à Escrita Acadêmica, a conversa que você fez com a Cíntia Guedes, né, problematizando de alguma maneira a noção de resistência, que também é uma noção que circula aqui nos Brasis de diferentes maneiras, né? Você trouxe muito essa ideia de transgredir, né? A transgressão como uma resposta, inclusive numa evocação, num momento da sua fala que eu achei extremamente pertinente, que foi o conto A Gente Combinamos de Não Morrer, da Conceição Evaristo. Eu acho que não apenas esse conto da Conceição, mas a própria obra da Conceição Evaristo, né, Os Submissas Lágrimas de Mulheres, por exemplo, as três histórias dos Submissas Lágrimas de Mulheres, traz muito dessa ideia de transgressão. Mas eu queria muito te provocar nesse sentido, né? Qual é a força da transgressão, né, diante, inclusive, do esvaziamento, muitas vezes, da ideia de resistência, né? E eu acho isso super importante, né? Principalmente eu acho que em aula, em curso, né, em grupo de discussão, né, com muito estudante negro e negra, é quando as narrativas de dores parecem querer conduzir o programa do próprio curso, né, tentar trazer de volta, né, esse lugar. Eu sempre pergunto, onde é que vocês combinaram que não iam morrer? Porque sobre a morte, todo mundo tem milhares de relatos para fazer, milhares. Mas onde é que vocês combinaram, né, que vocês não iam morrer? Eu queria te ouvir um pouco, eu acho que por onde circula o O, né, tem muita gente aí com muitos relatos de matabilidade, as mais diferentes, mas também com muita combinação de que não morreram e que não morreram mesmo. Então, eu queria um pouco trazer esse debate que você... Essa ideia de transgredir. É interessante que você tenha se referido ao trabalho que as mulheres estão fazendo agora nos territórios negros, né, na quebrada, nas favelas no Rio, porque, para mim, eu, de uma certa forma, eu voltei para casa, eu me achei, me vi
de volta em casa, quando eu fui convidada. Eu estava fazendo um trabalho com a amiga, com Camila Rocha Campos, e aí ela parte, eu nem lembro mais como aconteceu, aconteceu não tem muito tempo, mas em algum momento eu acabei em contato com a Teia de Solidariedade da Zona Oeste. E aí eu fui, eu atendi, eu fui alguns fui, né, pela via Zoom. Alguns das reuniões, dos encontros, e foi incrível. E quer dizer, isso foi agora. E aí, em dezembro, eu fiquei 2 semanas em São Paulo e eu conheci as Mulheres da Periferia Segue Sangrando, que é uma coletiva, pessoal, da Zona Sul de São Paulo, mulheres também, principalmente mulheres, incríveis artistas. A gente teve uma conversa fantástica, mas com a Teia da Zona Oeste, porque ela me levou para casa, me levou de volta para Vila Aliança. Uma das coisas que vieram para mim, né, várias coisas assim, mas algumas são apenas um pouco, são meio como fatos, né? Por exemplo, essas mulheres, elas foram para a universidade, fizeram graduação, pós-graduação, mas não saíram. Não saíram de casa, não se mudaram. A minha geração, nós saímos de casa. Muito poucas, né? Muito, muito, muito poucas, mas nós saímos. Essas mulheres ficaram, e ficaram e têm ficado fazendo um trabalho político, que quando a pandemia começou a se espalhar, elas já estavam organizadas, né? Já estavam fazendo trabalho, né? Curando. Curando no sentido curatorial de arte, curando as comunidades, mas também no outro sentido. Mas para além do fatual, o que me veio à cabeça foi como essa pergunta, né? Como é que a gente combinou de não morrer? E para mim, as mulheres combinaram de não morrer. Nem eu não sei como, talvez a gente nunca saiba como. Talvez eu não tenho filhos, né? Então eu não sei o que é ser mãe. Então talvez as mães saibam como seja. Mas eu acho que essa combinação são combinações que têm parte de uma certa, de um modo de existir, de uma maneira de existir, dentro das condições de um Estado que é indiferente ou é violento, do Estado que criminaliza, do Estado que criminalizou, que criminaliza os homens e as mulheres também. Mas, de uma certa forma, né, deixa um espaço maior para as mulheres. E essas mulheres pretas, elas criaram essas condições. Esse pacto de não morrer é um pacto delas. E é um pacto que eu acho que não está escrito, é um pacto que é praticado, que está na prática. E eu acredito que, se a gente presta atenção a práticas tanto de família como práticas nos terreiros, de Umbanda, Candomblé, a gente vai encontrar, né? Quais foram, o que, quais, o, a gente vai encontrar, entre aspas, as evidências do pacto. Para mim, essa é a. Eu nunca pensei que eu fosse falar isso, na verdade, né? Com toda a crítica de gênero, porque a crítica de gênero, a crítica feminista não passa por aí. Ela não permite a gente contemplar algo sobre o qual você nunca vai saber, você nunca vai poder decidir se é feminino, se é masculino, você nunca vai poder dizer, na verdade, isso é um exemplo da resistência, blá, nunca. Então, também, eu acho que para mim é uma. Que me dá conta, né, desse segredo, desse pacto secreto, é fundamental, até para a gente continuar a prática, né? Porque a gente aprendeu na cozinha, né? Eu sei que aprendi na cozinha da minha avó, na cozinha da irmã da minha avó, da tia Maria, né? Quando minha mãe estava no tanque, lavando roupa e falando com as vizinhas, e eu sentada quando criança, né? Não, a arte de dividir um ovo por cinco, seis. Me emocionei profundamente, porque eu fiquei pensando, Denise, se isso não é a poética negra feminista, que você traz com
como crítica feminista, né? E onde é também, fiquei pensando aqui, né, que também circula com muita intensidade, eu acho que o Brasil está com várias zonas de efervescência, é, discussões sobre mulherismos, os mais diferentes possíveis, feminismos negros, os mais diferentes possíveis, qualquer coisa que não tenha esses nomes, enfim. Mas uma convocação também muito grande da ideia de ancestralidade. E eu tenho pensado muito sobre essa ideia, né, que para mim tem muito a ver com a poética negra feminista, quase com uma pergunta, se a poética negra feminista é uma poética ancestral, né, no sentido de uma ancestralidade imanente e vivida, que é essa que é do inominável mesmo, que é de uma experiência, né, que não tem nome, né, e é intraduzível mesmo. Ela, talvez seja essa experiência do tanque de lavar, das vizinhas, é, das conversas, das cozinhas, né, do peixe fritando, da moqueca fazendo, do cozido, do caranguejo cozinhando. Estou pegando lembranças também da minha infância, do interior de Sergipe, que eu ainda nem vivi na capital. Vou perguntando também se tudo isso, né, não está muito nessa ideia que circula com muita força aqui nos Brasis, né, até de ancestralidade e de processos curativos mesmo. É, e aí eu acho que tem muito a ver com o que você tem colocado também, né, a, não a cura em si, mas é, o processo curativo como esse processo mesmo de um compromisso, né, com essa poética negra feminista. A poética negra feminista é incrível, porque ela, a ideia me veio várias coisas juntas, mas duas principalmente. De um lado, é, a pergunta que é ou não é retórica de Hortense Pillars no artigo dela Mama's Baby, Papa's Maybe, é, se ela pergunta se as marcas da tortura no corpo da escrava, se elas não se transferiram de geração para geração. Né? Então, eu respondo essa pergunta, que sim, né? Mas para mim essa transferência é uma transferência material, é o nível quântico das partículas. Né? E é assim que eu vejo a ancestralidade. Deixa eu falar da outra. A outra foi... É, da segunda declaração dos zapatistas, é, de junho de 94, que tem uma parte que fala que nós fomos para as montanhas do leste, no México, e perguntamos aos mortos. E eles respondem, tudo para todos, até então não haverá nada para nós. E a minha pergunta era, sob quais condições o morto zapatista vai ser aproximado como sujeito político, né? Então essa ancestralidade material para mim é um pouco a resposta. Então e a poética feminista negra é um pouco isso, né? Pensando em termos de redecomposições, é essa atenção à existência que leva em consideração pelo menos quatro momentos, o cósmico, o quântico, o histórico e o biológico, mas que toma em consideração, assumindo que, entendeu? O elétron, a partícula aqui no meu corpo, essas partículas que estão aqui estiveram em algum outro lugar nesses 13 bilhões de anos do universo e podem ter feito parte do corpo de uma escrava em Minas Gerais em 1785, né? Pode conter, meu corpo pode conter elementos de ferro que foi extraído por alguém, né? por um escravo em Minas Gerais em 1792, né? E é verdade. É verdade. Essa possibilidade não pode ser questionada como possibilidade. Então, por que essa possibilidade não pode... Isso não pode ser provado, né? Não tem como provar matematicamente, cientificamente.
mas não tem como não imaginar como possível. E é nesse, nível, né, nesse momento da imaginação que a poética feminista negra convida para essa outra imagem da existência, né, que permite levar em consideração essas possibilidades quando a gente está tomando decisões, seja elas quais forem. Lembrei daquela coisa do Transformando, a MCC, aquela coisa de esse molho, né? Do Glissant, por exemplo, essa ideia do todo mundo, né? Esse molho no qual se dissolve a negridade, né? Que, como você traz, e quase como se tivesse um segredo, por isso que talvez às vezes seja do intraduzível, né? Carregar esse segredo que não se traduz. E aí eu acho que já caminhando para o final, que eu acho que já estamos quase uma hora de conversa profunda, talvez, Denise, a gente pensar um pouco, que já está respondido, né? Eu acho que você já traz um pouco a ideia do fim do mundo, mas muito também essa ideia de democracia, essa ideia de capitalismo, de neoliberalismo, de Estado capital, como você traz. Pensando muito, né? Eu me lembrei agora recentemente que a Coalizão Negra lançou um manifesto aqui no Brasil que se chamou Enquanto Houver Racismo, Não Haverá Democracia. E chamando a atenção justamente para pensar, né, em torno da ideia de democracia, que ao mesmo tempo que permitiu, de alguma maneira, avanço nas agendas dos direitos civis, LGBTQI+, raciais, é também esse lugar que se alimenta da subjugação racial. E aí eu fiquei pensando aqui nas minhas anotações, né, que por dentro do seu pensamento, por dentro da dialética racial, como você conversa com essa questão, pegando talvez essa coisa que o Achille Mbembe, ou Achille Mbembe, coloca em políticas da inimizade, como a colônia, o império e a democracia mantendo relações geminadas, do ponto de uma agenda política, como enfrentar isso, né? Por dentro da democracia, sabendo que, de forma paradoxal, ela está sentada na subjugação racial. Talvez não tenha nem resposta, é quase uma reflexão mesmo. É uma Assim. reflexão mesmo, né? Porque eu acho que bom, porque é uma descrição das condições dentro das quais a gente vive agora, nesse momento. É uma descrição que também, se a gente começa desde esse ponto de partida, né? A democracia é a subjugação racial, em particular a subjugação negra, pode ter sido, tenho certeza que é a condição fundamental para a existência dessa ideia de democracia. A gente nunca vai estar lá, né? Então, como é que a gente vive sem essa esperança? Eu acho que, por um lado, de uma certa forma, libera, porque a gente não pode, não tem compromisso com aquilo que não nos comporta. Então, a gente pode fazer as demandas consideradas mais absurdas, mas que são fundamentais. E, por outro lado, também autoriza a possibilidade de imaginar uma outra forma de organizar a existência política. Só se a gente acreditar na história, nas histórias contadas pelos filósofos europeus do século XVIII, só se a gente acreditar nela, a gente acha que tudo culminou no liberalismo como ele aparece no começo do século XIX. Que história é essa? Essa não é a nossa história. A nossa história não começou nunca, não culminou nunca na expansão da liberdade e da igualdade universal. Nunca aconteceu. Então, eu acho que tem essa autorização para gente apresentar novas propostas de vida e prática de vida coletiva, por um lado, e por outro lado, também para demandar o fim desse mundo. Mas também demandar o fim desse mundo e demandando aquilo que é necessário para a existência, a continuação da existência de muitos, de vários. Agora, também acontece que, embora o Trump tenha perdido, e a gente está esperando para ver se ele aceita ou não, também acontece que as estruturas liberais, elas já
o Trump destruiu bastante delas nos Estados Unidos. E a gente vê esses efeitos no Boris Johnson, agora proibindo estudos críticos raciais nos currículos na Grã-Bretanha, e do Macron na França, abraçando a islamofobia. Então, a gente já está vendo que esse discurso de supremacia racial que foi autorizado pelo governo do Trump já está penetrando as democracias ocidentais explicitamente. Né? Então, a gente também tem que se preparar para esse momento, né? Para essa oficialização da supremacia branca, cultural e racial. Porque isso vai ter repercussões em termos de políticas públicas no mundo inteiro. Né? Então, o Brasil, a gente pode se livrar de Bolsonaro, que agora só falta ele. Mas isso não significa que o tipo de programa, dos programas, que com todas as complicações e traições da administração do PT, a gente, né, os programas de inclusão social, de combate à pobreza, que fizeram tantas de ação afirmativa, né, que fizeram tantas coisas possíveis, esses talvez não voltem mais, nada como isso volte mais. Né? Então, tem esse novo momento que a gente está vivendo. Eu tenho dito, né, que é preciso continuar amolando as facas, né? Continuar amolando aí os instrumentos, derretendo ferro, forjando as armas. Eu acho que, enfim, essa coisa de amolar a faca, ou a peixeira, como a gente diz lá no Nordeste, no cangaço, também eu acho que é vital, porque o tempo é esse. Né? Um tempo que a hegemonia branca, ela tem de várias maneiras reiterado e ressignificado, né, seu lugar de poder. E assim, para encerrar, quase que eu vou te fazer uma pergunta também sobre essa ideia muito de ter esperança, não ter esperança. Aí eu me lembrei uma passagem agora no filme Eu Não Sou Seu Negro, quando pergunta ao James, eu acho que o repórter pergunta se ele tem esperança. Ele olha assim fixamente para a câmera, dá aquele riso irônico, e ele fala alguma coisa como se fosse o seguinte, mais ou menos, que deixar a vida para ser um assunto da academia, ele estaria sendo pessimista. A vida não é um assunto da academia. E ele disse, né, que a vida é um assunto da vida e que precisa ter que sobreviver aquilo que tem que sobreviver. Falar alguma coisa mais ou menos assim. E aí, conversando com a Jota Mombassa, por exemplo, que vai colocar muito essa coisa de aprender a desesperançar e a esgotar tudo para abrir os portões do impossível, por esses termos aí entre esperançar, desesperançar, o que Denise Ferreira da Silva pensa sobre essas questões? Entre a esperança e a desesperança, ou são ideias, ou seria transgressão esse lugar, né? Eu fiquei muito tomada por essa coisa de transgredir, né? Enfim, fiquei pensando um pouco nisso, nessa última conversa sua que eu ouvi. A gente pode falar de esperança ou a gente pode falar de como viver por enquanto, né? Por enquanto, nesse momento, nessas condições. A transgressão, para mim, e eu tenho que falar que naquele momento eu estava falando, né, dela num contexto de como lidar com as regras acadêmicas, mas também, claro que tem a transgressão mais pensada de uma forma mais geral na vida de como lidar com as regras da violência racial, né? Que essa a existência, a celebração da existência negra é uma transgressão. E continuar existindo como tal, sem pedir licença, pedir desculpas, é uma transgressão. Mas também, ao mesmo tempo, a gente pode começar a pensar em formas camufladas de transgredir. Né? A gente vai ter que viver duas vidas, mas eu não consigo, eu não sei quem é negra e não vive duas vidas. A gente está sempre vivendo e também fazendo aquela outra coisa. Mas
Então, mas é, quanto à questão, a questão da esperança, eu não sei porque, eu não sei, é, de um lado eu sou uma pessimista, não porque eu queira, eu sou uma pessimista de pensamento, meu pensamento vai lá e ó, mas por outro lado, eu também aprendi é, outras coisas, é, dentro de casa, na casa da minha avó, no terreiro da minha avó. Minha avó era mãe de santo de Umbanda. E que tem a ver com, né, com coisas que a gente faz na vida para lidar com as coisas que vêm. Né? Elas não são necessariamente projetando no futuro, essa coisa, né, moderna da temporalidade. Não, elas acontecem aqui e agora. Então, a minha prática com Valentina, de leituras poéticas, com tarô, astrologia, ervas. É um pouco isso, né? Um pouco é com as pessoas. Alguém tem uma crise, a gente abre as cartas do tarô, tem uma conversa, e nesse processo aquela crise vira outra coisa. E as relações mudam, a relação fica diferente. E eu acho que é possível. Então, não sei se é esperança, mas eu acho que e se a gente expande a nossa imagem de existência para incluir aquilo que é possível e aquilo que faz o possível, e também vive de uma forma generosa, né? Olha só, eu acredito mais na generosidade. Concordo plenamente. Eu acho que entre tudo isso, nada que uma mão, uma bacia, macerando uma erva, um oriri, um macassá, né, seja capaz de restituir, eu acho que outras possibilidades em cima do vivido. Eu concordo plenamente com você. E também cria essa relação, né, que você está, né, lá amassando, mamaciando, cozinhando, fervendo, preparando para outra pessoa. E é só isso que você está fazendo. Não precisa de mais nada, você está fazendo isso para outra pessoa. Você falou uma coisa fundamental aí, né, que eu acho que é a generosidade. Eu queria te dizer isso, te dizer que eu te admiro bastante, que você escreve, tem atravessado as nossas vidas aqui, só para, inclusive fora, para além do campo da performance, das artes, circula pela antropologia, circula pelas relações étnico-raciais, circula nas nossas conversas, como a gente gosta de dizer, né, nas nossas conjurações. E eu queria agradecer a generosidade sua, né, de vir fazer essa partilha aqui no Festival UOL, vir fazer essa partilha comigo, para mim ser, né, essa interlocutora sua. Me senti muito feliz, acho que é um ato mesmo de generosidade, eu acho que é de troca mesmo. E te agradecer muito, Denise, e dizer que espero. Isso é muito bonito que você fala, né, essa sensação de voltar para casa, né? Tem uma sensação que você é de casa sempre, assim, a gente vai falando, né? Inclusive no sotaque ainda, no jeito de falar, no jeito de se expressar, né? Um sentimento muito, né? Por mais dessa distância física, você está aí no Canadá e eu aqui no Rio, é um sentimento muito que você é muito de casa. Eu acho que esse de casa tem várias explicações, não é só da casa do Rio. Mas é no sentido mesmo de como se mora nesse tempo, né? Como se mora no incomum nesse tempo. Eu queria te agradecer muito por essa conversa. Obrigada, querida. Que bom, poder conversar com você. Que bom que eu ainda sou carioca. Eu sou meio. Ah, eu acho que eu tenho mantido isso. Não, não, e principalmente fazendo parte desse festival. Para mim, é casa. Depois de quase 30 anos perambulando pelo mundo, com essa vida de cigana, como diz a minha mãe, é bom. Obrigada. Axé. Muito obrigada, Denise.